18 horas 30 minutos na cidade de Alto Santo. A partir de agora está no ar o meu, o seu, o nosso programa Boa Noite Brasil. Com esse amigo que vos fala, professor Joel, né? E na mesa de áudio, Renato Macário, nosso diretor-presidente Platini Macário, e a nossa secretária Janaína Macário. O nosso programa tem um apoio cultural total do prefeito Luan Dantas da cidade de Potiretama, do presidente da Câmara Fábio Holanda e do nosso secretário de esporte Otacílio Diógenes. E vários também comerciantes que patrocinam aí a TV Macário, e a gente agradece pessoa por pessoa, né, que nos compartilha com a TV Macário. Hoje é quarta-feira, né, 13 de setembro de 2023. Então, meu amigo, dê licença de chegar na sua casa, né, através do programa. Programa esse bem bacana com você, com entrevistas, com música, com mensagem, conselhos, né? E a gente fica muito feliz. Hoje quem vinha para cá era o vereador Levi Damascena. Mas ele foi a Fortaleza, não vai chegar com tempo, vamos marcar para outro dia, certo? Já segunda-feira é o vice-prefeito da cidade de Iracema. Ontem, recebeu a fiscalização, né, do PROCAP, da Polícia Federal, né, para ver lá o que tem de irregular lá. Ninguém sabe o que aconteceu. Ontem também o promotor de justiça de Alto Santo foi à Câmara do Alto Santo, né, que é a Câmara dos Vereadores, recebeu uma denúncia e foi até lá para saber o que é que tinha de errado. Depois que vamos saber também de agora, ninguém sabe o que aconteceu. Tá certo? Nós estamos aqui para divulgar tudo o que acontece. Valeu? A gente fica muito feliz porque o povo confia na gente. Não é verdade? Mas o nosso Alto Santo esse dia tem vivido momentos de tristeza, né? Semana passada enterrou-se aqui o nosso amigo Netinho, né? Neto do nosso amigo Edir Darara. Já essa semana, enterrou-se aqui o nosso amigo Raimundo da Carta, como era conhecido, pessoa maravilhosa, morava no Ipanema. Quando é hoje, enterrou-se mais uma, nossa querida Eloá, menina de pena de 12 anos, suicidou-se. Pida a nossa amiga Ereti, em lamento pelo ocorrido. Né? E também, agora a gente tomou conhecimento que morreu um rapaz lá no Ipanema, um dos morenos, né? Ele já vinha doente, parece, mas jovem, né? Ele foi acidentado um tempo e adoeceu, não ficou bom e hoje veio a óbito. Então, tudo isso que está acontecendo, a gente lamenta, mas é os desenhos de Deus. Ele que é assim, né? Tá certo? Bem, e para começar aqui, tem o que por aí? Tem alguma coisa? Ah, bota aí. Pode botar. As queimadas... Tá certo? Deixa eu ver aqui. Pronto. Essas queimadas aí, pessoal, a gente está tomando conhecimento, né? Denúncias chegam até aqui a nossa reportagem e a gente tem que divulgar para o povo. As queimadas continua causando em Alto Santo, principalmente nos bairros Vila Feliz, Dom Pompeu e Pão de Açúcar, Tibolo e uma parte do centro. Após pedido dos moradores, que até nos enviaram essa foto, sobre o ocorrido, o local é nos terrenos em todos os bairros acima citados. E as causas ainda não foram informadas, até o momento. Então, levantamos essa questão a pedido da população,
que está sofrendo, causando dano à respiração de crianças, idosos e pessoas que têm problema respiratório. Por sinal, eu sou um deles. Realmente está causando coisa séria, né? E a gente pede providência aí que esse povo, pelo amor de Deus, vocês estão morando numa cidade, dentro do sítio, para fazer um negócio desse, não. Vamos evitar esse tocar fogo dessas coisas aí, que está prejudicando várias pessoas, as crianças, pessoas de idade e a população em si. Tem que tomar providência, né? Que está causando aí esse dano aí na cidade do Alto Santo, que é lamentável. Né? Bem, tem mais algum? Tem. Pronto, então é o seguinte. Meus amigos, você sabe que a Mário Fernando, graças a Deus, está no auge do sucesso, graças a Deus, postar até minha sobrinha. Mas vamos ouvir aqui um pouquinho da história de Mário Fernando, que é bem bacana, viu? Solta aí, meu grande. O sucesso repentino assustou Mari Fernandes. Eu não consegui mais dormir. Antes da fama, a cantora passou por muitas dificuldades e só conseguiu se lançar na carreira depois de uma mensagem divina. Do dia pra noite, com apenas 20 anos, se tornou o primeiro nome feminino do piseiro. Nascida no Ceará, Mari começou a cantar ainda criança em sua cidade natal. Aos 7 anos, já se apresentava na igreja e na escola de Alto Santo. A primeira composição veio com apenas 15 anos, logo depois de aprender a tocar violão. Foi aí que eu decidi que iria viver disso. Assim que terminou o colégio, Mari se mudou para a capital cearense em busca do sonho de viver da música. E eu nunca me vi fazendo outra coisa. Longe de casa, no entanto, a situação não era nada fácil. Eu trabalhava como recepcionista, mas o dinheiro dava praticamente só para o aluguel. Não posso dizer que passei fome, mas tinha apenas de 100 a 150 reais por mês para comer. Vivia de miojo. Só que Mari sempre foi muito focada e aceitava cantar em qualquer lugar apenas em troca de comida. Além disso, dedicava 3 horas por dia às suas composições. Foi graças às suas letras que ela entrou no circuito musical. Nomes de peso do forró começaram a gravar músicas de Mari Fernandes. Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes, a galera que já tá no sucesso gravando músicas minhas. Mas a oportunidade como cantora não vinha. Até que em 2020, voltando para casa, Mari ouviu de um sorveteiro algo que mexeu com ela. Você tem um dom, mas só será seu se usá-lo para Deus. Ouvindo, eu desatei a chorar. Fui para casa, cantei louvores e relembrei do meu início. Apenas 2 meses depois, Mari recebeu a proposta de gravar seu primeiro álbum. Em meio à pandemia, ela até pensou que suas chances de estourar seriam poucas. A cantora só não esperava que uma de suas músicas fosse ganhar a internet. Lançada em maio de 2021, Não Não Vou virou trend no TikTok. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Famosos e anônimos gravaram vídeos fazendo a dancinha. E rapidamente a música se destacou em todas as plataformas digitais, chegando ao topo das mais ouvidas no Spotify. Aconteceu tudo muito rápido. Um dia a gente tinha 86 vídeos no TikTok, no outro dia tinha 20 mil. Um dia a gente estava forte no TikTok, no outro a gente estava forte em todas as plataformas digitais. E foi algo que surpreendeu muito. Passei algumas semanas com medo de dormir, porque cada dia era uma surpresa diferente. Até o Neymar gravou dancinha com minha música. Logo, Mari emplacou outro sucesso, Parada Louca. Ela chegou à TV nos programas de maior audiência e se tornou a segunda cantora brasileira mais escutada nos streamings. Foi incrível, um sonho, realmente uma coisa de Deus. Apesar de todo o sucesso, Mari Fernandes segue com os pés no chão e sabe que está apenas no início de uma longa jornada. Eu ainda não sou consagrada, tenho muito a conquistar. Espero continuar sendo abençoada por Deus e pelos meus fãs. Você já conhecia a história de Mari Fernandes? O que achou de tudo que ela passou até alcançar o sucesso? Zapeando. Zapeando. Pronto. Tá aí um pouco da história, né, da nossa querida Mari Fernandes. Graças a Deus, hoje está no topo, mas ainda vai subir mais, se Deus quiser, porque o que Deus promete não falha, né? Ela realmente foi uma menina que ela sofreu, né? Mas Deus botou a mão na cabeça dela e hoje ela está no auge aí
nos palcos da vida. E a gente fica muito feliz com isso aí. Né? Não é porque seja minha sobrinha, não. Que eu desejo sorte para todo mundo. Por exemplo, Braulio. Né? Braulio é meu amigo. Mas desejo sucesso para ele para sempre. A minha querida e inesquecível Rita de Cássia. Foi minha aluna. Que hoje está ao lado de Deus. Né? Então isso aí é só quem deseja a todo o povo sucesso para cada um. Daqui um dia também a gente está vendo aí o filho do nosso amigo Valdiberto. Também já está tocando. Qualquer dia vai estar aqui no programa, qualquer dia. Né? A gente tocar aqui. Está tocando muito bem e vai dar tudo certo se Deus quiser. É o que a gente deseja aos nossos conterrâneos. Sucesso, muito sucesso. E vale isso. Né? Bem, eu quero dizer a todos vocês que a partir do mês que vem, aos sábados, eu vou ter um programa dia de sábado na Rádio Irapuru, Velho Moeiro, de 12 a 1 da tarde. É só dia de sábado. Tá certo? Aqui permanece do mesmo jeito que Deus quiser, vai permanecer. Nosso sucesso aí, através da TV Macara, TVS, que veio para ficar e fazer sucesso, né? E deixar todo mundo bem informado. Enquanto isso, vamos trazer hoje uma bela música aí de Bartô Galeno, né? Procurei Bartô Galeno, Cinzeiro da Ilusão, para a gente mandar aqui para o nosso povo, que estão com saudade dessas músicas, mas ninguém tocou aí. Tá certo? É um botar bem bacana aí pra mexer com os corações, que isso aqui é o bom, né? Música boa, tá certo? Que fala do verdadeiro amor, isso aqui é o bom da vida. Tá certo? Valeu? Isso aqui é bom, né? Curte essas músicas boas aí, porque é bom, né? Que conta a história do verdadeiro amor. Pronto? Solta aí, menino! Um trago infeliz e a fumaça nem diz. Pergunto por você e o silêncio fatal me responde: não sei o quanto eu te amei. Você nunca saberá. Um cigarro a mais não apaga a vontade que eu sinto de te amar. E agora viro cinzas, o meu pobre coração já não bate, só reclama. É uma ponta no cinzeiro da ilusão. E agora viro cinzas, o meu pobre coração já não bate, só reclama. É uma ponta no cinzeiro da ilusão. Os passos na escada, será que ela voltou para ficar comigo? Invadindo meu quarto, fazendo meu corpo seu abrigo. O meu corpo ardendo de tanto desejar. Mas em vez da presença, foi a sua ausência que me fez acordar. E agora viro cinzas, o meu pobre coração já não bate, só reclama. É uma ponta no cinzeiro da ilusão. E agora viro cinzas, o meu pobre coração já não bate, só reclama. Uma ponta no cinzeiro da ilusão. E agora virou cinzas, o meu pobre coração já não bate, só reclama. Eita, que sucesso bom, menino! Quero aqui mandar um abraço pra minha amiga Cilda Macaro, que tá curtindo a gente.
Joela Ju, lá de Sorocaba, aquele abraço. Meu amigo Fernando Reis. Fernando Reis, gente boa, aquele abraço, né? É, pessoal, maravilhosa, né? A gente manda um abraço aí pra todos vocês. Procura aí o grande amor da minha vida, amor, que tem aqui pra nós ler a carta que chegou aqui de um rapaz que, casado, hein? Chegou aqui uma cartinha pra gente. Elisa Chagas, boa noite, gente boa, tudo bom, né? É, com o grande amor da minha, com o pastor Galeno, né? Tá certo? Aqui chegou a cartinha, vamos ler, viu, pessoal? Quem quiser mandar suas cartinhas pra cá, né? Chegou aqui uma cartinha da Lagoa do Meio, tá certo? É um cidadão que é fã do programa e diz que a mulher também não perdeu um programa, tá certo? Não vou divulgar o nome porque não pode, né? Ele pode divulgar que é aberto mesmo. Mas não, vou ler aqui, né? Aqui que chegou aqui. Meu amor, cada dia ao seu lado é especial na minha vida. Pensei em uma forma de demonstrar isso e nada melhor do que uma carta sincera para registrar todos os meus sentimentos. O que eu sinto por você é incondicional e busco mil maneiras de te mostrar isso. Passamos por tanto desafio juntos e hoje vejo o quanto cada um deles nos fortaleceu. Como pessoa e como casal, minha parceira de vida, tenho tanto orgulho de você. Sei que nascemos um para o outro e nada nesse mundo pode abalar o nosso amor. Reafirmo tudo que eu te disse no dia do nosso sim. Estou aqui por você e para você em tudo que precisar. Meu compromisso é te amar, respeitar e lutar sempre por nós. Desejo que a nossa vida continue sendo de muita parceria, cumplicidade e essa conexão que só a gente tem. Amo fazer planos com você e amo mais ainda tudo que construímos até aqui. Obrigado por você, a minha esposa perfeita. Amo você, do seu amor, fulano. Que amor lindo. Que amor perfeito, realmente mesmo vocês dois, né? E hoje demonstra esse amor através do nosso programa, né? Vão em frente, e você vai ainda ter muito progresso pela frente aí, de sucesso, de amor e de paixão, e vocês nasceram para o outro, né? A verdade é essa. E a canção que vai do nosso programa para vocês é O Grande Amor da Minha Vida, com Bartô Galeno, tá certo? Tá bom assim? Que ele pode mandar para vocês aqui do programa. Obrigado por mandar suas cartinhas para ler aqui, que é de grande importância para todos nós, tá certo? E muita felicidade nessa jornada de vocês dois aí, tudo de bom. Valeu, solta. Você não sabe o quanto eu estou sofrendo. Amor, a sua ausência, a solidão me apavora. Amor, não consegui gostar demais de ver. Canta a música da minha vida com Roberto Carlos, tá certo? Desculpa aí que a música não é essa. O Grande Amor da Minha Vida com Roberto Carlos, desculpa aí, porque realmente ele merece tudo de bom, que é um amor puro e verdadeiro, tá certo? O nome da música é a mesma, tá certo? O nome da música, né? Mas com Roberto Carlos é mais romântico, é mais amoroso, que eu tenho certeza que quando vocês ouvirem essa música, vocês vão ter que se abraçar e se beijar, porque conta a história verdadeira de vocês, tá certo? Pronto.
esqueci daquele dia, tão cheio de ternura e de alegria. Começava o nosso grande amor. Havia tanta paz no seu olhar e amor no seu sorriso de menina. O sentimento a gente não domina quando se percebe um grande amor. Percebi então que o seu olhar alguma coisa me dizia. Tanta coisa linda, tudo aquilo que meu coração queria. Tanta emoção no coração já não podia ser contida, pois eu acabava de encontrar o grande amor da minha vida. Inesquecível te encontrei, nos abraçamos demoradamente, depois nós nos olhamos longamente, sabendo que era ter um grande amor. Palavras lindas cheias de emoção diziam o quanto a gente já se amava. Mais perto cada vez eu te falava que a gente respirava o mesmo ar. Te beijei na boca e percebi que era o seu primeiro beijo. Respeitei você, sua inocência, e ignorei meu desejo. Na criança não cabia em mim tanta felicidade, e como adulto eu não podia acreditar que era verdade. Esse amor que um dia nos uniu e enche a nossa vida de alegria, com beijos como aquele todo dia, a gente não se cansa de lembrar. Te beijei na boca e percebi que era o seu primeiro beijo. Respeitei você, sua inocência, e ignorei meu desejo. Como uma criança não cabia em mim tanta felicidade, e como um adulto eu não podia acreditar que era verdade. Beijei na boca e percebi que era o seu primeiro beijo. Respeitei você, sua inocência, e ignorei meu desejo. Como uma criança não cabia em mim tanta felicidade, como eita, Roberto Carlos, que música bonita. É uma história, né, não? Meu amigo Divino, lá no Iracema, aquele abraço. Rita Alves, boa noite. Manda um alô aqui para o pessoal do Batoque. Alô, povo bom do Batoque, aquele abraço. Uma boa noite especial. Que Deus abençoe a todos vocês. Meu amigo Henrique Bessa, boa noite, professor Joel. Meu grande amigo Henrique, aquele abraço, menino, né? Joel Ajô, lá do Sorocaba.
Ela pede a música de Roberta Miranda, a música nova, é bonita, viu, menino? É. Elisa Chaga, boa noite, professor Joel, boa noite, Fernando Reis, também tá curtindo a gente, disse que vai já tomar um com essa música, tá certo? Cilda Macário, e a todo povo que tá assistindo o programa, né? Bem, a gente pede desculpa aí, porque hoje, meu amigo Vitor Sampaio, menino, cabelo eleitoral do nosso grande vereador Levi. Bem, hoje a gente tem marcado com o Levi, pessoa que eu quero um bem grande demais, um menino bom, espetacular, educado, gente boa, grande político, né? E ele estava marcado para ir meio-dia para a Rádio Irapuru e à noite aqui. Então ele teve que ir a Fortaleza, então não chegou com tempo de nem ir a Irapuru e talvez também não dê tempo de chegar aqui, talvez não dê tempo quase, né? Mas fica marcado para outro dia, né? Para a gente conversar com ele, que é bom, é muito bom conversar com o Levi, porque ele é uma figura bem bacana, sabe? Diferenciado, menino bom e sabe fazer política. Ele é um verdadeiro político, a verdade é essa, tá certo? Mas fica para outra hora, né? Nós vamos chegar com tempo. Não tem problema, todo tempo é tempo, verdade é essa. E por falar nosso amigo Levi, ele vem contar aqui que hoje aderiu ao grupo do prefeito Joeni, vai contar a história, né, tá certo? Ele com toda a sua família, seu pai Henrique, né, seu irmão Vinícius, sua mãe de linha, seu avô, grande homem, um cidadão de bem. Henrique, se você estiver na casa de João Damasceno, ou quem estiver aí perto, dê uma ligadinha para mim que eu quero conversar com o João Damasceno. Se ele tiver aí, alguém ligue para mim aí, que eu boto ele aqui no ar. Só para me dar uma boa noite a João Damasceno, porque é uma figura que eu quero muito bem, merece todo o nosso respeito, né? E eu lembro uma vez que botaram para fora da Rádio Andorinha, a João Damasceno veio bater em Fortaleza. Olha, eu vim para cá só fazer um pedido, para voltar Joel para a rádio. Nunca esqueci disso, João Damasceno. Então, minha amiga Bebê, você devia aí, o Josa, né? Deu uma ligadinha pra cá, pra mim, que eu boto o seu João, eu queria conversar com o seu João no ar. A verdade é essa. Pra gente bater um papo, tá certo? Bem, e depois do transtorno que houve na nossa cidade, das percas que houve, né? Percas grandes. A gente ainda tá com o coração abalado. Que é, sabe, pessoas que a gente queria bem. Ainda estamos abalados com tudo que aconteceu. A gente só pede que Deus o abençoe, cuide de cada família. A gente pede isso aí. Meu amigo Mia, chegando por aqui também, gente boa, que eu quero muito bem. Então a gente pede as bênçãos de Deus que recaia cada família que perdeu seu gente querido, né? Porque a Alto Santa Iria viveu momentos tristonhos, né? Com várias mortes de pessoas que eram conhecidas aqui na nossa terra. Né? O nosso querido netinho, né? Neto de Edir Arara, que era muito conhecido aqui, né? Zé Putamento foi aqui no Alto Santo. Nosso amigo Raimundo da Cato, como era conhecido. A gente andava muito lá no Ipanema, na casa dele. Nossa querida Eloá, 12 anos apenas, né? Na flor da idade, filho de Ereti. E hoje mais um cidadão, um rapaz também faleceu lá no Ipanema. Tá certo? Então a gente lamenta tudo isso aí, mas pede a Deus que conforte cada pessoa, tá certo? Então, para essas pessoas, a gente ia botar uma música para eles, tá certo? Nelson Ned, daria tudo, tá certo? Vou mandar para todo o povo aí que está com a gente. E se alguém tiver aí perto de João Damasceno, por favor, dê uma ligadinha para mim no meu telefone, no zap ou no telefone mesmo, que eu queria conversar com o João pelo menos 2 minutos, tá certo? Achou? É. É, tá certo? Vai mandar aqui para todo o povo uma música muito bonita, né? Tá certo? Vamos soltar. Não posso sonhar com você, que eu acordo tão triste. Um dia inteiro eu me lembro que você existe.
Quanto mais eu procuro esquecer o seu rosto tão lindo, toda hora no meu pensamento ele surge sorrindo. Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Até hoje eu não me acostumei com a sua ausência, pois em tudo eu vejo, eu sinto a sua presença. Quando eu ouço no rádio as canções que você mais gostava, eu me lembro das frases de amor que você me falava. Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Quando eu saio com um outro alguém pra tentar me esquecer, de repente eu falo no seu nome, mesmo sem querer. Quando eu saio pra me divertir numa roda de amigos, eu começo a sorrir de alegria, mas por quanto eu digo? Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Daria tudo pra você estar aqui, daria tudo pra você voltar pra mim. Valeu, menino! Estou aqui com minha querida Dilinha, né? Dilinha, você está ao lado de João Damascena? Oi, Joel, boa noite. Vou passar para ele. Opa! Meu grande João Damascena, boa noite, João Damascena! Tudo bom? Pela primeira vez falando com você aqui através da TV Macário para o mundo inteiro. Tudo beleza? Tudo bom. Ah, como é que o amigo hoje está se sentindo? Que hoje aderiu ao grupo do prefeito Joeny. Como é que está se sentindo esse cidadão? Eu me sinto bem, feliz, né? Pensando num futuro melhor para a nossa função, né? Certo, muito bem. E me diga uma coisa, eu sei que você é fã da Baixa de Amburana. O que foi que João Damascena pediu a ele para ser feito na Baixa de Amburana? É lá a Baixa de Amburana, você sabe que a Baixa de Amburana, como todo mundo achando, o Alçante é a minha terra apaixonada, terra do menino Deus, onde é que eu quero ver, hein? E a Baixa de Amburana, eu ainda agora não fiz pedido a ele ainda não, mas ele já sabe que antes de eu ficar ao lado dele, já sabe o meu pensamento da Baixa de Amburana, qual era o meu ideal. É uma quadra de esporte para a Baixa de Amburana, uma quadra porque ela é um setor que é 32 quilômetros de Alto Santo a Baixa de Amburana, não tem uma quadra para fazer com nenhum evento, não tem. E sabe que o meu interesse é isso, uma quadra, uma areninha. O que der certo, por de acordo, e tiver nas condições, o que vier seja bem-vindo, né? Muito bem, João. Você que é ligado ao esporte, né? Não esquece daquele povo ali, né, que você quer tanto bem. Ô, João Damascena, me diga uma coisa aqui para todo mundo que tá nos assistindo.
Como é que você se sente? Como é que você se sente tendo na política hoje um menino, ainda uma criança, que é nosso amigo Levi, lhe representando tão bem, João? Me diga aí, João. Rapaz, isso é da vida, minha meia sorte, né? Você sabe que eu fui vereador esse tempo todinho, 40 e tantos anos, já me achava já muito puxado, o problema de saúde não estava bem de saúde, e eu imaginava que o mundo quando nasceu não foi só para um, foi para todos, né? É verdade. Só para nós. Aí então eu que realmente eu tinha um bocado de neto, meus netos, aí eu digo, já é tempo de eu escolher uma pessoa para botar um sucessor para trabalhar, para assumir a minha responsabilidade. Verdade. Não é problema de idade, não, é saúde, que não tem esse problema com ele, aí não tem saúde bem, eu digo, eu vou escolher o neto. Foi escolhido o neto, Bezerro Caçula, meu neto Caçula. Ah, pronto. O Levi, porque me achava, eu achava nas conversas que eu conversava com o Davi, mas Levi, eu me via como diretor de certa via, que combinava também muitas ideias com a mim. Muitos meus netos também, os outros também davam acesso à conversa. Aqui que estava também, aqui que você sabe, minha Josa aqui, Levi, que era já mais velho do que Levi, mas Levi e Vinícius não tem interesse, né? Para entrar no legislativo. E eu vi que ele tinha vontade, eu disse que está bom, eu vou apresentar ele. Apresentei, graças a Deus, com o trabalho dele, ele está trabalhando, está me ouvindo, a minha educação, proposta, e eu também estou me agradando com as propostas dele, e a Deus querer está trabalhando para ver se agrada a minha administração, né? Verdade. Ô João Damascena, o amigo mais de 40 anos como vereador nessa cidade, mais de 40 anos. Teve alguma decepção na política, seu João? Rapaz, Joel, para dizer, meu amigo Joel, aqui não tive decepção, eu tô achando, tô sendo agora, estou me admitindo de dizer a verdade, né? Que realmente não tem pessoa que passe na política 40 anos para não ter decepção. Só não tive decepção com meus eleitores, porque foi a pessoa que eu não esqueço dia nenhum dos meus eleitores. Saudade eu tenho deles, quero bem. Para mim, eu tenho uns eleitores. Todo eleitor de Alto Santo, seja mora aqui, mora no Caixão, mora lá, seja um eleitor meu, para mim, eu tenho como uma pessoa da família. Muito bem, João, muito bem, gostei. Meu amigo João Damascena, foi um prazer grande falar com essa autarquia aqui no meu programa pela primeira vez, viu? Um abraço forte, muito obrigado, hein? Joel, satisfação não é só sua, e a minha também, de falar um grande repórter, como eu tenho um grande respeito por você. Você sabe disso, nossa amizade, que nós marchamos em campanha. Não adversário, você de um lado e eu do outro. Essa palavra de adversário eu não gosto, não. Você num grupo e eu no outro, mas nós temos esse tempo, temos consideração, nunca tive o que dizer de você. E para mim você é uma grande pessoa, um grande repórter aqui de Alção. Obrigado, João, obrigado. Alção é uma pessoa na sua casa. Obrigado. Foi que Deus lhe abençoe, meu grande. Foi um prazer. Valeu! E Deus que lhe abençoe também no seu programa, na TV Macapá, para você conseguir cada vez mais anos de vida e felicidade, sabedoria. Já não penso que não, já sabedoria já tem mais. Tá você fica, o homem não sabe demais, não presta não, que asa quer voar. Valeu, João Damascena!
pessoa maravilhosa, viu? É uma figura, né? Menino, mais de 40 anos como vereador, não é brincadeira, não. É uma história, né? Não, é uma história. Mas eu lembro, na política tem muita confusão, né? E naquele tempo eu era meio danado. Hoje não, hoje, graças a Deus, eu tô calmo, mas eu era danado. E eu sei que eu saí da Rádio Andorim, que era o sucesso do Alto Santo. Jornal Marcelo um dia saiu daqui, foi bater em Fortaleza. Chegou lá, conversou o doutor Moacir, o doutor Trezinho. Você por aqui, João, vim aqui só lhe fazer um pedido, de que levar um sim, que levar um não. Pode dizer. Aí, eu quero que traga Joel pro microfone da Andorinha. Doutor Moacir achou graça, por mim tudo bem. Doutor Trezinho, mas João, só você, só você. Mas aceitou, né? E tá aí, gente, fez um programa muito bom. Quero aqui mandar um abraço pro meu amigo Ednardo Gomes Guabiraba Freire. Boa noite a todos os ouvintes da TV Macário. Boa noite, Joel. Meu amigo Ednardo, gente boa, aquele abraço. Vitor Sampaio, grande João Damasceno, meu velho. Aí, seu amigo Vitor, seu eleitor forte, João Damasceno. Raimundo Reis, boa noite a mim, Joel, aqui no Rio Grande do Sul. É muita chuva, mas vai passar. Grande abraço. Realmente, no Rio Grande do Sul, menino, tá se acabando tudo com água, viu? Viu? Você não viu aquele país, rapaz, né? Aquele país que eu até esqueci o nome. Já morreu não sei quantas pessoas, meu amigo. Tá se acabando a cidade, né? Que coisa, hein? É um negócio sério. É. É por isso que eu digo, tudo tem seu tempo. Eu estou cansado de dizer, aqui no programa, vou repetir novamente. Vocês acham, a maioria, viu? Acha que não tem Deus mais não, viu? O pessoal acha. É. E é porque ele mostra, já tem mostrado tanto caminho. Primeiro veio aquela pandemia, né? Mandou todo mundo ficar em casa. Quando acabou, foi pior, o povo ficou pior. Ficou muito pior do que... Verdade, meu amigo. Como é que pode, hein? É uma tristeza, Vuto, né? Genival Santo, é? Genival Santo, coração de plástico. Eita, menino. Aí, Vitor Sampaio, pra você, coração de plástico. Meu amigo Raimundo, lá no Rio Grande do Sul, Ednardo. Pra você, pra meu amigo Mia também, né? Vamos mandar aí, divino, coração de plástico. Eita. Sei que errei, sou réu, confesso e não vou negar. Quem me condena, que se apresente e fique em meu lugar. Se suportar um pouco mais do que eu suportei, tem sangue de barato. Coração de plástico e o resto eu nem sei. O que importa, ganhar ou perder? O que importa, eu quero é viver. O que importa, ganhar ou perder? O que importa, eu quero é viver.
O que importa, eu quero é viver. Ninguém nem rodou a blusa de Roberta Miranda, que a mulher pediu, hein? Aí depois chegou por aqui agora meu amigo Hernando Carneiro. Como é que tá por aí, meu amigo Hernando Carneiro? Será que tem coração que aguenta isso? Olha, Hernando. Olha, fala aí, Hernando. Quero aqui mandar um boa noite para Eugênio Caraúba, meu abraço, meu grande amigo. Peta Monteiro chegou. Depois vamos treinar a música de Peta, né? Aquela de Zé Ribeiro, né? Hernando Carneiro. Ele é pequenininho, mas era danadinho. Namorador! Era uma fera medonha. Até que, enfim, ele arrumou uma mulher. Uma mulher, espera aí, meu filho. Já namorou, você agora vou lhe amarrar aqui. Amarrou ele e casou. Daí pra cá, ele se aquietou. Era danado. Elias Ferreira, como é que tá o nosso Juremal, Elias? Já começaram aí a fazer a quadra, Elias? Nosso prefeito tá fazendo, hein? Vai fazer, Elias. Você ainda joga bola, Elias? Elias Ferreira, é gente boa, né? Bem, então, essa música de Roberta Miranda, que a nossa amiga Jô, lá de Sorocaba, pediu. É uma música nova, por sinal, muito bonita. É um forrozinho, viu? Muito bonita. Manda aí, menino. Confessar, nunca mais queria amar. Era só ficar. Mas aí do nada você apareceu, penetrou minha emoção. Disse que eu era um fugitivo do amor, me deu ordem de prisão. Corri, fugi, mas você me acertou, aliou meu coração. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toques sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. E agora preso eu estou, às garras do teu amor. Não vou escapar, não vou. Você disse vou atirar, eu gritei vou me apaixonar. Atire, pode atirar, e você atirou. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toque sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toque sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toque sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Eita, Roberta Miranda, música nova. Zilda Ayrton Guerra, boa noite, meu amigo. Aí, rapaz, meu amigo Choinho, aquele abraço, pessoal, que eu quero muito bem.
lá no Carvalho, né? Deixa eu ir mais aqui. Sônia Silva, Joel, adoro o seu programa. É de todos, boa noite. Obrigado, minha amiga Sônia Silva, pessoa maravilhosa. Hernando Carneiro, fui buscar minha amada lá no Itaú, Rio Grande do Norte. Aí, fui buscar longe, hein? Fui buscar longe. Ele era danado aqui, negócio namora. Aí lá é o seguinte. O pai da menina Valente. Peraí, meu filho. Negócio de amassar branca aqui comigo, não. Você vai casar. Casou a força. Foi. Amarrou, viu? Ah, vá brincar com o Rio Grande do Norte, Hernando, vá. Bem, aí a nossa amiga Pedro chegou por aqui. Ela gosta daquela música de Zé Ribeiro, né? Música muito bonita, por sinal. Essa música de primeira música bonita, não? Cada música bonita, né? Zé Ribeiro, né? Qual é? Não. Essa daí. O minuto é o bastante, né? Nossa amiga Peta pediu, vou mandar, aproveitar e mandar para a Sônia Silva, para Zilda Ayrton Guerra, Michoim, Hernande, né? Para relembrar o passado. Terezinha Rodrigues, boa noite, Joel. Com a paz de Deus, obrigado, Terezinha Rodrigues. Um abraço para você também, essa música bonita aí. Manda brasa. Necessito amor, de ter você comigo. É uma necessidade. Eu digo, eu necessito amor, e devo lhe dizer. Sem você não tem razão de ser. Viver como vivemos está nos separando, ficando nossas vidas cada vez mais distantes. Preciso lhe falar, só peço um instante. Eu necessito amor, um minuto é o bastante. Boa noite, Brasil. Com esse amigo que fala, professor Joel, quero aqui mandar um boa noite especial, meu amigo. O Everson de Oi tá curtindo a gente. Rita Alves, ela pede a música de Raça Negra. Vou pensar em mim, viu? Raça Negra, vou pensar em mim. Terezinha Rodrigues também tá por aqui. Hernando Carneiro, meu amigo Choim, meu amigo Mia. E a todos vocês, muito obrigado aí pela audiência do programa, né? Hoje quem vem pra cá é o nosso amigo Levi. Vai marcar outra data, vai estar vindo na estrada, não vai chegar com tempo, né?
Segunda-feira, o vice-prefeito da cidade de Iracema, meu amigo Evaristo, vai estar aqui no programa. E por aqui vai, né? O programa é assim, cheio de muitas coisas maravilhosas, coisa boa, né? Boa música, tá certo? E assim é a vida da gente, né? O nosso programa é de segunda-feira e de quarta-feira, das 6h30 às 8h. Mas a partir de outubro, eu vou ter um programa na Rádio Irapuru, de 12 a 1 da tarde, só dia de sábado, tá certo? Mas todo dia eu estou participando, todo dia, 12 horas, né? Via link, tá certo? Bem, agora quem? Raça Negra, que a nossa amiga Rita o pediu, Vou Pensar em Mim. Solta aí, menino! Você pega aí, sabe quem? O nome da música é Agora. Quem canta é aquele menino. Meu nome, meu Deus. Hein? Pablo, viu? Boa noite, Rita. Rita agradeceu pela música, né? Lúcia Silva, boa noite, meu amigo Joel. Esse programa é show de bola. Obrigado, minha amiga Rita. Tudo de bom, viu? Tá certo? Tem uma noite maravilhosa pra você e toda a sua família aí. Que eu desejo toda paz, né? E amor para todo mundo, né, que nesse momento está curtindo a gente, né? Obrigado pela audiência. Bem, deixa eu ver mais por aqui, né? Olha ali, manter a fé é preservar a paz, pois com Deus no coração haverá sempre harmonia na vida, tá certo? Porque mesmo quando seu dia está difícil, mantenha a calma
e não perco o ânimo para o viver intensamente. Porque às vezes não acontece, né? A pessoa acorda triste, mas não adianta desanimar, tá certo? Porque a verdade, não tenho muitos amigos, nem preciso. O que mais quero é preservar os verdadeiros que a vida me ofereceu. É, porque meu amigo, a palavra amiga é bicho pesado, tem que saber, tá certo? Entendeu? Olha, deixa eu falar aqui para você o seguinte, manter a fé, tem que manter a fé, viu? O homem tinha tudo o que sempre quis e imaginou ter na vida. Seus sonhos eram realizados, sua família muito grande e bonita, e os seus bens não paravam de crescer. Ele possuía tudo e sua saúde também era inabalável. Um dia, porém, com uma desgraça repentina, este homem perdeu absolutamente tudo. Ficou na miséria e ainda teve a saúde afetada por uma doença terrível. Ele ficou praticamente só, caído, desanimado e desejando até mesmo a própria morte. Apesar da atualidade do fato, este caso ocorreu há milhares de anos com um homem chamado Jó. Esse personagem está descrito na Bíblia como uma pessoa justa e reta diante de Deus e que procurava se desviar do que machucava sua fé. Né? Leia Jó 1.8. No entanto, isso não foi suficiente para mantê-lo longe da tristeza que lhe abateu, nem da falta de esperança que se aproximava cada vez mais forte. Houve situações em que ele lamentava e chorava, em outras amaldiçoava o dia em que nasceu. Lembrava-se do período em que era rico e feliz ao lado da família. E afligiu-se tanto até que finalmente perdeu a esperança na vida, mas escolheu mantê-la. Se ocorresse de Jó se matar, o caso dele seria mais um, como acontece em nossos dias. Vou nem ler tudo, porque que já dá para entender. Porque, meu amigo e minha amiga, problema difícil todo ser humano tem. Hoje você está por cima, amanhã você pode estar por baixo. Hoje você pode dormir, vir dormir com a saúde boa e amanhecer doente. Sabe qual é o bom da vida? É você ter fé e lembrar que existe um Deus onipotente que olha para você. Mas para ir para você ter Deus, você precisa ter fé nele, carregar ele no seu coração. Você tem que conversar com ele todo dia, pelo menos um minuto. Um minuto. Tá certo? Tá procurando aí, ver a canção aí. Se você conversar com Deus pelo menos um minuto, sua vida vai ficar diferente. Custa nada você, quando você deitar um minutinho, falar com Deus e agradecer pelo dia, pela refeição, pela saúde? Custa nada quando você se levantar e agradecer pela noite de repouso? Não custa nada, faça isso. Tenha fé, porque Deus existe. Muita gente acha que não existe. Com essas coisas que estão acontecendo no sul por aí, com tanta enchente, com tanta coisa, morrendo gente e não sei de tudo. Mas o que é isso? Deus está mostrando que ele existe. Para isso precisamos ter fé. Você não pode ter ódio de ninguém no seu coração. Ninguém. Eu era para trazer para aquele áudio dele, do meu amigo Jales Maia, onde ele gravou um áudio hoje dizendo, agradecendo a ex-prefeita, né? Deixa eu ver aqui. Oi? É Levi? Diga aí, meu grande Henrique.
Pronto, fala agora. Pronto, tá certo. Manda aí, tá certo. Bem, eu recebi agora aqui uma denúncia, até ao vivo, meu programa é assim, é ao vivo para todo mundo. A pessoa denunciando, pelo amor de Deus. Duas crianças andando com duas feras, cachorro grande aqui na lagoa. E atacando as pessoas, estão deixando de caminhar. Meus amigos, pelo amor de Deus, a que ponto está chegando? Não é por aí. Cachorro não é para estar assim, não. Essa parede da lagoa, pessoal, a gente andando de moto em cima da parede, atrapalhando. Você está entendendo? Tenha calma aí, pessoal. Vamos evitar essas coisas. O pessoal quer, à noite, quer caminhar na parede dessa lagoa. Aí estão andando com duas feras agora à noite. Ligar para cá agora. Né? Não é isso? Você tem um acidente de moto. Meu amigo Evandro, lá do Tibula, aquele abraço. Mari Chave, tá aqui, ela hoje apareceu, Mari Chave. Boa noite, minha querida. Bem, qual era o que eu tava falando, dizendo? Pronto. Aí, buscar Deus, eu digo o seguinte, porque é o seguinte, você sabe, meu amigo, é tanta violência, tanto desastre no mundo, e o pessoal ainda acha que Deus não existe. Olha, há pouco tempo aí, você acha que aquilo não foi um cachê que ele botou para o povo saber que ele existe? Para as pessoas passarem um ano preso em casa, na pandemia? Era para ele que ensinou, para a pessoa sentir. Aí agora essas enchentes grandes no sul, porque lá que ele não pensa mesmo em Deus. Você está entendendo? Meu amigo, minha amiga, tira o ódio do seu coração. Aí eu conto essa história de Jales. Então já ali ele gravou um áudio e dizendo, nesse momento, né, de dor, aonde veio hoje Doutor Domingos, a ex-prefeita, e abraçaram ele. Ali foi um choque para ele, ele disse, era intrigado, tá, mas graças a Deus ficou tudo bom. Veio também Karine, também, que ele sempre criticava, e também abraçou ele. Foi Cristiano. Então isso, meus amigos e minhas amigas, esses momentos, ninguém pode ter ódio de ninguém no coração. Não pode. É que nem eu disse a você. Hoje você está por cima, amanhã você pode estar por baixo. Somos todos iguais perante a Deus. Tá certo? Meu amigo Celinho, boa noite, professor Joel. Você agora falando sobre o calçadão da lagoa, o pessoal faz estacionar os carros em cima, porque aquilo... ali é para o povo fazer a caminhada. Ali bota os carros no meio. Pelo amor de Deus, rapaz. É falta de respeito. Andar de moto em cima da parede, botar carro, estacionar carro. Agora passear com os cachorrão daquele... que é isso? Aqui é que mundo nós estamos. O pessoal perdeu respeito, rapaz. Pelo amor de Deus. Vote, menino. Nós temos um grupo aqui, a gente pede direto para evitar, mas ainda continua aquela besteirada de Lula e Bolsonaro. Pelo amor, já passou essa eleição, pessoal. Vai fazer um ano de eleição, aí dizem essas besteiradas. Para que isso? Ou que queira ou que não queira, Lula vai governar 4 anos. Bolsonaro perdeu. Para que essa briga, essa desavença? Deixa o homem governar, deixa o homem trabalhar. A verdade é essa. Né? Você preparou o que aí, menino? Uma criança cantando? É essa que eu quero, falando em Deus, né? Bota aí para nós mandar aqui para todo mundo. Para minha amiga Auricélio, minha amiga Mari Chave, Evandro, Lúcia Silva, Rita Alvo, Eberta. Para todo mundo que está com a gente, tá certo? Solte. Cantos felizes da natureza.
Eita, Rayana Almeida, música bonita que ela. Essa menina tem uma voz, né? Linda, linda, linda. A voz linda do país, tá certo? Bem, ainda chamando a atenção aqui do pessoal da Lagoa, era dois adolescentes andando com dois cachorros, né? E os cachorros pegaram, foi Henrique Cabeleireiro. Né? Pegou as pegou no bucho do rapaz. Se fosse uma criança, tinha matado a criança. Dois adolescentes andando com dois cachorros. Isso não tem cabimento, pelo amor de Deus. Sei lá, cada coisa que acontece. Né? Né, meu amigo? Não é por aí. Certo. Bem, então, nosso programa é aqui assim. É pra gente divulgar, pra anunciar, se tá certo ou errado. Tá certo? Bem bacana mesmo. Bem, então o cantor Pablo, né? Essa é a voz mais bonita do Brasil, eu acho. É mais bonita. O nome da música é Agora. É uma música muito bonita e a voz dele é que chama atenção. Ouve pra cantar, viu? Vamos lá, papo. Se liga no vida. Pablo, menino, música bonita, né? Graças a Deus. Uma vez,
Quero chamar a atenção de dois adolescentes que estavam andando na lagoa, puxando dois cachorros violentos, né? E nosso amigo Henrique Cabeleireiro estava indo caminhada e os cachorros partiram para ele, viu? Foi, a presa ainda pegou no bucho, ele teve que ir ao hospital tomar uma vacina. Pelo amor de Deus, a lagoa aí, pessoal, é para caminhar gente, não animal. E também que você que anda de moto aí em cima da lagoa, pelo amor de Deus, tem educação. Você tem que andar no asfalto, em cima da parede, para o pessoal caminhar. Você também que está estacionando carro em cima da lagoa, pelo amor de Deus, né? Vamos ter que respeitar o pedestre. Que o pessoal quer caminhar à noite, vai o pessoal de moto andar de moto e agora de cachorro para pegar o povo. Né? Isso é horrível, menino. Bem, e vamos trazer aqui agora? Coração de Pedra com Bruno Marrone, viu? Muito bonita essa música aí, tá certo? Quero mandar aqui para todo o povo bom que tá ligado no programa. Boa noite, nosso amigo cabeleireiro Henrique, né? Henrique Cabeleireiro, aquele abraço. Para todo o povo bom, boa noite, boa noite, boa noite. Fantástico? Vou mandar aí, Coração de Pedra pro povo bom. Tá com o jeito. Te abraçar, te envolver, te sentir onde está seu carinho. Sinto teu cheiro no ar, com o pranto molhar de quem chora sozinho. Só pra te esquecer. Mais
Menino, procura aí um certo Galileu. Menino, porque é o seguinte, quero aqui mandar um abraço pro meu amigo Henrique Jorge, né? É, tá curtindo a gente, a todo povo bom, mas eu vou ficando por aqui, viu, pessoal? Tá certo? Agradeço por demais a audiência de cada um de vocês. Obrigado aqui ao meu mesário, que é fantástico ele, né? É. Obrigado aí a todos que estão fazendo a TV Macário, né? Obrigado aí nosso amigo prefeito Luan Danta. E até segunda-feira, se Deus quiser. Boa noite. Um certo dia, à beira-mar, apareceu um jovem galileu. Ninguém podia imaginar que alguém pudesse amar do jeito que ele amava. Seu jeito simples de conversar tocava o coração de quem o escutava. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Naquelas praias, naquele mar, naquele rio, em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas. Seu jeito amigo de se expressar enchia o coração de paz tão infinita. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Em plena rua, naquele chão, naquele poço, em casa de Simão, naquela relva, no entardecer, o mundo viu nascer a paz de uma esperança. Seu jeito puro de perdoar fazia o coração voltar a ser criança. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Um certo dia, alguém levou o jovem Galileu. Ninguém sabia qual foi o mal, o crime que ele fez, quais foram seus pecados. Seu jeito honesto de denunciar deixou na posição de alguns privilegiados. E mataram a Jesus de Nazaré. E no meio de ladrões puseram sua cruz. Mas o mundo ainda tem medo de Jesus, que tinha tanto